57. Lá vamos nós. E o 55 tem que terminar. Ei. Ay, no consigo. Dame un sol.
Então se a gente podia voar, como é que... Deixa ali, vais voar. Isto é na outra vez, para a próxima. É como farm. Isto é farm, só que... Cheda. Ah, foi lua. Tem outro bom dia, o continente, aqui. Ah, sim, já vi. Já? É aqui, aqui. Sim, aí. É. Eu sabia que estava aqui. Já? Está a subir, está a vir. Parecia. Não, mas não. Parecia. Isto aqui é agir aqui. Mais a pausa. Ali? Sim. Isto é a parte do tipo castelo. Também já estive aqui. Não? Não. Agora é. E passa por cima. Não é nada, é uma ponte. Sim, mas chega. Obrigado, Iri, vai tu. Deixa só, para que a gente já se levanta. Deixa passar as duas pessoas. Olha só para ali, olha, olha só para aquele lado para ver se há algum comboio. Vai olhando. Espera, espera, espera. Aí é? Bora. Aí
no costó. No, pues pasemos dos. Por lo menos pico, me entiendo. Espera ahí. Consenso. Con licencia. Pedaços. É. Ainda está aqui, temos que esperar por ele. Não, onde é? Não sei, tem, não é aqui, na estação. 55. 58. Anda para ali. Olha, guarda, não vais ficar com isso de mão. Ah, tem ali um comboio. Ah, 53. Fica aqui.